então, pique do 00, velho. Eu vi o Shai. Que símbolo é aquele ali no nick do Shai? É tipo tag ou é coisinha nova do CS? Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Leas. Tô aqui no começo do vídeo para apresentar a vocês o KnifeX, que é um site top 1 no mercado, onde ele tem o sistema Crash, onde ele tem o Game Double, Game Wow, tem muitos games aqui tops e você pode depositar suas skins aqui ou também fazer nesse seguinte formato. Você loga aqui no site, depósito de balanço aqui, aí você escolhe a quantidade de dinheiro que você quer colocar e coloca o promo code que você ganha de 5 até 500% de bônus. Aí depende da sua sorte. Vem aqui, aplica, pode ser minúsculo ou pode ser maiúsculo. Só clicar aqui, aplicar e pronto. Fechou, rapaziada? Se você logar com o link do site que tiver na descrição, você já vai ganhar esse bônus automaticamente quando você entrar no site e você pode ganhar até 50 tal. É isso mesmo. Eu tenho duas skins, mas se você quiser, basta vir aqui em shopping aqui embaixo, comprar. Deixa eu ver, vou comprar essa. Comprar essa AUG aqui também. Vamos começar aqui. Vamos colocar, esperar aqui crashar. Pronto, vamos colocar 1,20 para começar. Join the game. Estamos aqui em primeiro. Vamos ver se vai chegar até 1,20, rapaziada. Chegou, bateu, rapaziada. Simples assim. Não esqueça de vir aqui na sua conta, aqui em cima, após logar, e colocar seu trade URL para você poder tirar todos os seus ganhos aqui do site. Aqui também tem os seus históricos, seu inventário, withdraw, transições e game históricos. Tamo junto, rapaziada. Não se esqueça, primeiro link na descrição, fortalece nós. Nissin Orfale, Shai Jesus, Janta e Togs, mano. Caralho, forte isso aqui, hein, mano? Strong, velho. Sabe Kevin Ender, sabe Padawan Lucas. Já sacou a dual, já. Mano, existe um mundo que isso aqui é um espanco do Sharks? A gente vive nessa realidade? Taco e Code, os dois de M4, velho. Bomba dropada. Esse pau taco vai, beitou pro Code ali. Beitou, X1. Bonito, velho. Isso é bonito. Que isso, já. Nossa, ele ganhou essa briga, mano. Togs, Togs. 00 se complicando. Mano, o 00 que perdeu pro Arctic nessa Anciente. Lembra que foi o jogo que o 00 perdeu dois ecos sem colete pro Arctic? Pro Arctic? Quem lembra disso? É isso aí, Shark tá devolvendo. Trevinho. Vou falar uma coisa. Se você acha que a movimentação do CS é difícil, eu sugiro que você jogue Quake, velho. Que é uma movimentação 30 vezes mais difícil. E eu estou aprendendo, tá ligado? Tipo, meio que, mano, o jogo te força a ter uma habilidade, um tipo de habilidade, mano. Se você não tivesse, não joga em alto nível. Alto nível não, tipo, você não joga um nível decente, tá ligado? Ué, ué, ué. É 00. Queria ver o Gal jogando esse jogo, mano? Um dos primeiros dias que. Mas é foda, né? É um jogo que. Eu entendo. Alguém não querer jogar com ele.
Já ganhou nada. Antes do Michelon. Mas o Gal me deu uma puta ajuda no campeonato de Quake que eu fiz, mano. Rei da Rocket. Esse cara vai ter Rei da Rocket ano que vem. Posso deixar de registrar mais um mês. Boas festas, chat. Ah, nossa, se ele atira, ele dá double. Meu Deus do céu, é inferno já que não tem aqui, velho. Mano, ele consegue foi puxar a bomba. Se ele atira, ele dá um double, velho. Ó, lembra aquele papo de coach que a gente tava tendo? Que é difícil julgar rolê de coach, etc. Nissin tendo algumas dificuldades aqui no game, né? Nissin é um bom jogador, velho. Caralho, olha o Lato, velho. De Augue de terra atrás da caixa, mano. Acabou o sonho do Sharks aqui, viu, velho? Valeu, valeu. Aqui é 0-0-2-0 seco sequinho, velho. Baixou a pressão. Foi aquele forçado, velho. Acaba que tem um Boa dia que eu dou uma noite, tiltadinha aqui querido. no 14 Quake, meses aqui não a são tática me 2 assusta. semanas menor que 3. Nada nível de Valorante, mas. Nossa senhora, humilhados, que isso? Salve, Ribas. Caramba, ratão o ângulo do Nissin ali, hein, mano? Esse eu não sabia, não, velho. Nunca tinha visto, não. Ele tava, tipo, meio que pegando só a saidola ali, né? Interessante o ângulo. É, o Quake tem uma versão nova, esse é o Quake Champions hoje em dia. Nova entre aspas, né? O jogo de 2017. Maravilhoso, diga-se de passagem. A gente fez um campeonato de Quake aqui, pô. O Rei da Rocket. Quem assistiu o Rei da Rocket aí? Alguém? Rei da Rocket foi God. O Sharks, mano. Eu lembro do Sharks jogar uma boa ciente, né, velho? Tá, eu acho que foi o um round proibido mesmo, velho. O problema foi o um round proibido, mano. É, eu tô ligado, PayPal é mó pica, né, mano? Hong BMW, é foda. Chai Jesus, Chai Jesus. Será que tem jogo pro Sharks aqui ainda? Não, eu tenho um Pix, tô querendo ter um Pix. Quer dizer, tem um Pix específico pro rolê de stream, entendeu? Olha aí o 00 guardando as pistolas, colete. Estamos oficialmente no J mesmo, velho. Foi só falar, né? Mas e se vier o desconto depois? Vai ficar arrependido, né? Foda, né? O Major, não tem nenhum mês que o Major acabou. O Major não foi dia 14, afinal? 14 de novembro, não foi isso?
Tem nem um mês que o Major acabou, pô. Não tem nem um mês que o Jamie é o melhor jogador de todos os tempos, velho. Olha, ia falar dele e ele aparece aqui, velho. Tô falando, chefe. Mano, você, no final do ano que vem, você tá com 1.000.000 de followers, velho. O algoritmo, velho, gostou de você, velho. A questão é que você acabou de arrumar um arco inimigo, velho. E essa pessoa sou eu. Muito coisa de americano, se eu falei de pasta de amendoim. Eu aprendi a comer lá, inclusive. É bom pra caramba, mano. Inclusive, as pastas de amendoim de lá são diferentes das que tem aqui, velho. Quem sabe, sabe, velho. A pasta de amendoim é, nos Estados Unidos é... Ela tem meio que uma consistência diferente, velho. E fica, sei lá, toda granulada e meio que fica depois aguada. Lá não, fica meio que um creme. Eu acho que isso fica. Amendocrem da Fujine. Pode crer. Geléia de pimenta 1. Eu vou comer já já, velho. Vou deixar baixar um pouquinho o almoço aqui. Eu vou tomar uma taça de vinho comendo um queijinho com geléia de pimenta. É isso que eu vou fazer hoje. Dom Michel. Bem burguesão safado mesmo. Foda-se, irmão. Será revertido em prol de pessoas carentes e não bonadores de quack champions. Pasta de amendoim é o suprassumo. O sirupa americano também não existe igual. É bom, é bom, é bom. Vai transmitir T1 contra qual? Vou. O Pine? Depois, na sequência aqui, a gente... A galera... Nesses top 20 e etc, blá, blá. Mano, a galera sempre esquece do começo do ano, velho. E aí, quando sai os... Por exemplo, vamos pegar aqui top 20. HLTV.org. Eles pegam o ano inteiro, velho. Eles pegam o ano inteiro. E aí fica, ah, mas quem não sei quem, não sei o quê. Aí o cara jogou bem nos primeiros semestres do ano. E a galera fica pá, tá ligado? Que você tem, engraçada, velho. Ah, esse jogo tá muito azedo pro Sharks. Olha a grana do 0-0 ainda, velho. Os caras do Sharks morrer aqui, saindo dessa bomba aqui... Fudeu. Ó, foi um, vai ficar dois vivos. Mas Biguzeira, com certeza, é argumentável, mano. É que, tipo assim, aqui eu tô... Só BR. Só BR. Cameraman. Trai. Não, mano. Se a gente não coloca time que não tem pelo menos 3... 0015 Sharks 13, map point aqui do primeiro mapa da série semifinal da Brasil Premier League. Hoje na semifinal mais cedo a gente teve aí o Arctic vencendo o Dodik. Mano, né, pra quem chegou mais tarde aí, mano, a gente foi dar uma olhada, já teve já 7 séries de Arctic e Dodik esse ano. Melhor de 3 e uma melhor de 1. O Dodik não ganhou nenhum mapa do Arctic. Tá 13-0 em mapas pro Ashk contra o Dick. Incrível, né, mano? Tá até um cego. 1x2, lado contra 2, lado contra 0. Meses seguindo essa bebezona maravilhosa. Salve, Lequinho. Tamo junto, irmão.
15 a 14, amigos. Aqui também não tem problema, né? Ficar com uma silenciadinha. Zoou o Nissin também. Flashzinha. Dez meses TMJJ. Nossa, Double do Try vai acabar. Aí, mano. Bela partida aqui, hein? Try Code, boa os dois performando muito bem. Mais um mês deixando de ser lento menor que 3. Salve Gui Moura, muito obrigado. Salve Gordola 420. Primeiro mapa, então, é do 00. Será que aqui é 2x0 seco? 0x0? Vamos descobrir. Nissin. Ele vai pra baleia, ele mata todo mundo. Bom, começa aqui do Sharks. Ai, ai. Volta atirando, man. Uma gaiazinha ali ainda, mano. Duas. Aí, 3 kills pro Nissin aí. Pistol Sharks confirmando aí. No seu pique. Salve, Rob Cloud. Salve, Pipo. Essa miragem, eu tava vendo alguns jogos esses dias. O Sharks joga bem nessa miragem de TR, velho. Eles quase viraram um jogo contra o Fluxo, não foi? Na final da CCT, foi algo assim? O Shai meteu uma MP5, mano. Da hora aquele skin até, hein? Olha aí, ó. Legal esse skin, curtiram? Será que mata? Meu Deus, velho. Juro pra tu, se ele tivesse Tech-9, acho que ele teria matado uns dois. Até de Glock, velho. O cara tava sem colete ali. Opa, opa, balé, balé. Bate a espada no round. Salve, Tiger. Agora posso te chamar de amigo? Com certeza, tamo junto, velho. Mano. Aí, eu acho que uma das melhores decisões que eu tomei esse ano foi transmitir esse campeonato aqui. Tá muito bom, velho, as coisas que estão acontecendo nesse campeonato, velho. É jogada insana, é umas entregadas insana, é boneco que morre se segurando em escada. Uma loucura, velho. Nesse exato momento, nessa vertigo, fosse o Shai. E você até pinta o rosto antes de jogar, tá ligado? Bota umas botas e fica em casa, tá, na frente do PC, tá ligado? Quem já jogou um PUBG sabe que esse cara existe, velho. Quem já jogou PUBG o suficiente sabe que isso existe, velho. É o velhote da moita, velho. Ele fica lá deitado a porra do jogo inteiro, mano. Ele pinta o rosto com aquelas tintas militar. Aí.
Perdi o tiro do Trave. Battlefield, eu não manjo nada sobre Battlefield, velho. Battlefield é da hora. Eu joguei Battlefield, sei lá, 20 anos atrás. Literalmente 20 anos atrás. E eu achava bem da hora, mano. Não lembro qual era o Battlefield de 20 anos atrás, mas era legal. Meu primo de 42 anos conta as jogadas de Battlefield. Pelé, né, irmão? Tem coisa que só Pelé faz. Squad? Nunca ouvi dizer disso aí, não. Aí, eu tô na good que quando começou esse papo de silenciada, eu não me desfiz da minha haul, velho. Eu tenho uns skins que eu acho que se pá, velho, eu vou morrer, os skins vai estar lá ainda. É de estimação demais, velho. Minha haulzinha, velho. Salve Donzeira, sabe? Chopão também, tamo junto. É difícil esse negócio de se apegar à skin, né, mano? A faca, eu nunca fui muito apegado à faca, não. Era mais skin de arma mesmo. Caramba, pior que eu peguei uma M9 Doppler Ruby. Eu nem jogo CS mais direito, velho. Usei ela poucas vezes, velho. Eu desfiz de todas as minhas. A minha coleção de. Ah, mano, eu sinto falta de jogar campeonato, velho. Não sinto, mano, saudade nenhuma, absolutamente nenhuma, de assistir demo, de fazer tático, de treinar, de ter que morar com um bando de moleque perebento. Mas, mano, jogar os campeonatos é gostoso demais, velho. Muito bom jogar um campeonatinho. Olha ele aí. Salve, Michelão. Apesar da sua aversão por professores, tô aqui tranquilo tomando um açaí com leite ninho e não quero guerra com ninguém. TMJ. Salve, professor Márcio Gordo. Você é God. Semanalmente, velho. Estou prendendo os estudantes. Esse vídeo é muito da hora. Caramba, velho, alguém falou aí no chat quando o 00 fez 1 que ia virar 9-6, tá aí, velho. De novo, velho, 00 aí, tomou 6-0 aqui, tá buscando, velho. Eu não tô pronto pra essa final Argentina e Marrocos, velho. Isso não vai acontecer, velho. Mano, até quando... Mano, eu vi... Mano, Marrocos só tomou um gol nessa Copa e foi contra, né? Caralho, isso é muito forte. Mira objetiva dele também, né? Vai na cabeça logo de uma vez, velho. Será que tem round? Se eu sou o Togs, eu guardo. Tá ligado? Eu já ganhei 2, velho. Eu não vou ficar assistindo. Você acha que eu sou o quê? Os caras de Copa? Os otários que ficam lá indo assistir? Eu ganho e depois não volto mais, mano. Aí fica lá o Ronaldão com cara de bunda vendo o Brasil jogando. É triste ver meu melhor amigo nessa situação, velho. Mano, pegaram um take ontem do Ronaldo. Estava enojado. Bomb has been planted.
4x3. Dá uma molotov no DRG ali. Boa noite. Queimou. E tem que carinhoso do 00 aqui, hein? Aí. Por isso está frango assim. Eu vou botar os. Foi certo essa smoke? Não existe mais smoke errada, né? Isso é verdade. Em 2022 não existe mais smoke errada. Armadinho clean pro Sharks. Ó a B aí, ó. Ó a B, ó. Apaga. Tá vendo? Aí, ó. Fudeu o round já. Aqui é guarda, tá ligado? Aqui é guarda. Mano, essa B é muito ingrata, velho. Vai nesse round? Não existe nesse round. Não existe nesse round. Tá vendo a silenciada aí? Tipo, eu tô conseguindo agora que eu tô... Né? Trai um x2. Chegou a hora de brilhar. E ele gosta disso, viu? O JNT e o Togs estão sem kit. Ele gosta disso. Aqui é guarda. Não tem nem kit. Eu acho que se pá, o Sharks não tá... O que é isso que a gente tá falando aqui? O Sharks sabe dessas coisas, tá ligado? Eu acho que o Sharks, se pá, tá com um pouco de pressão, talvez, mano. Não sei, velho. Isso aí, estão desenhando pra uma grande final amanhã de Arctic contra 00, rematch. Quem ganhar vai pra SL Conferência e ter o sonho aí da. Da SL Pro League, velho. Ganhou aqui, vai pra conferência. Já tem tempo, foi atitude agora, hein, mano? Ele só pintou W, caiu ali, tome. A do Trai é especial, mano. Aí. Esqueceu de comprar. O taco tá full no suporte dessa Vertigo, né? Sempre fazendo umas bombas pra galera.
O JNT não acertou o tiro que o Trai acertou, né? Tá aí, velho. Pô, também free JNT, né, velho? Não, é um tiro que não dá pra ser, velho, cobrar de ninguém, né, velho? Dá pra cobrar nem do Zayu esse tiro aí, velho. Não dá pra você ser constante num tiro desse aí, velho. 3x2. Que na verdade era 4x2, né? Tá na roda, será? O Taco tá ganhando um tempo legal, viu? Vão ter que matar o Taco, velho. Mataram. Eu quero terceiro mapa, velho, pelo conteúdo. Salve, Leozic. Vamos ver se o 00 vai tentar finalizar pra B. Olha, o Missy 3 lá. Sai daí, Missy. Salve, Michelo, seu esquisito. Manda um abraço pra Megera Camilo. Salve, Husky. Tamo junto, irmão. DRG. DRG, caralho. Ele foi atitude aqui agora, viu? No 4x4, meia life, continuar na rampa e matou dois, velho. Mas entregou a saber pro 0-0. Tem round, velho. Nissin tá zoado. E o Togs... Olha aí, ó. Mas essa é outra decisão. Pra mim, o Togs, ele tem que entregar o bomb aí, velho. Agora ele complicou tudo. 0-0 vai ganhar esse round. Azedou. Meu amigo, o que que tá acontecendo? Como é que o do mal morreu? O do mal meteu a cara? O do mal não podia ter dado a cara de jeito nenhum, mano. O frag do Nissin... Ah, tem isso aí, ô John Elf. Isso é um meta meio antigo, até, pra te falar a real, viu? 1.6 tinha uns bagulho meio assim. Tô ligado essa parada aí. Aí então, map point pro Sharks também garantiu seu pique aí, virada forte, viu? Tava 14-10 esse jogo, né? GG ou AT? AT. Caralho, pareceu que o Nissin ia se lascar todo, né, mano? Acabou que ele saiu vivo com dois frag. Ah, salve, Thiago. Tamo junto, irmão. Hold. Nissin. Ah, mas ficou ruim. Ah, não sei o que ficou ruim. Não encosto mais. Não, mano. Vai ver o que tá acontecendo. Acho de novo já tem que ter morre saindo. Togs. 2x2. E o do mal tá bem zoado. Cadê o Cold? O Cold tá chegando costa? Aí. Nossa, ele vai matar os dois. Dormindo ainda. Sharks vai ter sorte quando só matar um, mano. Momento de muita tensão. Só que também tem um costas do Sharks. Olha o ângulo que o Trai encontrou aqui.
Meu amigo. Trai não, do mal. Parece que tinha um monte de cara apertando W nos dois bombes e é isso aí. Matou, matou, não matou, não matou, tá ligado? Atropelado. Do mal e Lato, a dupla do mato. Que é forte, diga-se de passagem. Já foi o JNT. Nossa, o Nissin teve a chance, quase não matou. Aqui é GG, amigos. Aqui é GG. Sharks perde mais um round proibido. É, perfeito! O Call tomou uma chinelada do Sharks, inclusive. Bem lembrado, velho. Nossa! Ah, que foi, galera. Opa! Aqui foi. O Trai, ele é todo ligeirinho, né, mano? Pô, telinha bonita de ver. Toga esses dois. Será? Não tem nem tempo, pô. Já foi. Olha o do mal, matou dois lá. E aqui acabou, meus amigos. É rematch amanhã, hein? 0-0 e Arctic. Caralho, 0-0. Tá na raça esse campeonato, hein, mano? Caramba, velho. 0-0 está na raça. Ó, pulinho. Togs 1x5. É agora, Togs. É agora, Togs. Faz teu nome, porra. É agora, Togs. Togs. 20 segundos. Tem a bomba. É agora, Togs. Togs está morto. E Sharks está eliminado. NT, Sharks. Caramba, precisa 14 em um OT, hein, velho. Caralho. Ô, mano, esse 0-0, caralho.